E aqui da Praça Santo Antônio, nos Campos Elíseos, eu abro o programa de hoje de número 1163. E vocês vão ver a inauguração oficial seguida de coquetel do Hospital Unimed Ribeirão. A tarde beneficente em prol da creche modelo Vila Virgínia no Tênis Scout Club. E o primeiro sorteio da campanha Show de Prêmios do Comércio Ribeirão aqui na Praça Santo Antônio. Aniversariantes da semana. Dia 16, Antônio Duarte Nogueira Júnior. Dia 16, Rodrigo Mari. Dia 17, Marcelino Romano Machado. Dia 18, Maria Baldini. Dia 19, Odete Nour. Dia 19, Jamile Golfeto Pepe. Parabéns a todos!